Fala galera, beleza? Beloto falando em mais um vídeo. Hoje trago pra vocês mais um unboxing no canal. Hoje é um carrinho que eu queria trazer há muito tempo pra vocês. É uma miniatura, um Palio com som de verdade. Exatamente, galera. É um carrinho de brinquedo que tem um porta-mala cheio de som que funciona. Eu vou mostrar pra vocês tudo com detalhes desse unboxing, que tá muito da hora. Inclusive, ó, ó que chegou aqui pra mim. Olha só, tô usando esse ângulo novo aqui, desse cenário. Espero que vocês gostem. E tá aqui o carrinho que eu vou fazer um unboxing, tirar da caixa. Ele tem muitos detalhes, além do som automotivo no porta-mala desse Fiat Palio. Então, vamos começar, né? Veio embaladinho aqui dos correios. Aê! Boa, galera! Tá aqui o Fiat Palio. Deixa seu likezão, galera. Arrebenta no like. Deixa seu gostei, é muito importante pra ajudar no canal. Se inscreve que eu vou trazer muito mais vídeos de miniaturas como essa. E bora lá! Tesourinha da sorte pra abrir essa miniatura aqui com vocês, que ela tá linda, né, galera? Esse Fiat Palio na versão Sport, né? Uma versão que eu gosto bastante, na cor amarela. Dá pra ver que é da Roma Brinquedos, mas tem um segredo que eu vou mostrar pra vocês. E não tem só na cor amarela, não, aqui do Fiat Palio Sporting. Tem na versão vermelha, tem, ó, aqui a amarelona aqui atrás. Eu vou abrir ele, vocês vão curtir, tem a versão black dele, velho, aquela versão esportiva do Palio. Então vamos começar abrindo pela lateral, tem um lado certo aqui pra abrir a caixa, não quero danificar a caixa, porque eu gosto de manter a caixa, aí abrimos, facinho, facinho. Então além do carro tem uns cabos ali dentro, vamos tirar aqui o carro com cuidado, deixar aqui no cantinho, veio aqui um cabo auxiliar e um cabo USB, galera. Então estão aqueles cabos ali pra gente poder usar, porque, mano, ó, tá no bolha, veio todo embaladinho bonitinho. Vamos tirar aqui o durex do carrinho. Terminando aqui de desembalar a miniatura, esse carrinho tá sensacional, galera. Olha só, é uma miniatura que ela tá rebaixada, tá? Cara, eu gosto demais do Fiat Palio na vida real, e tanto miniatura é uma coisa rara, né? Porque não tem miniaturas de carros brasileiros aqui no Brasil, tem poucas miniaturas. Essa aqui dá pra ver, ó, que é realmente o modelo Sporting do carro, né, modelo esportivo, todo rebaixado, galera. A miniatura tá socada no chão, tá fixa, bem rebaixadão mesmo. Não sei se dá pra ver muito bem, mas o logo da Fiat, todos os detalhes aqui do carro, a parte da traseira dele tem uma coisa especial que eu vou mostrar pra vocês, além do aerofólio. O carrinho tá 10, né, galera? O carrinho, eu vou mostrar pra vocês no chão, ele fica lindo pra caramba, e vocês podem ver que ele tá diferente, né? A Roma Brinquedos, ela não fabrica carros rebaixados e com som automotivo, porque na verdade tem um segredo aqui embaixo, galera. É isso mesmo, eu vou abrir pra vocês aqui o nosso porta-malas secreto em 3, 2... Tá escrito Palio aqui também, mano. O negócio é da hora pra caramba, escapamento aqui dele. Um e... Tcharam! Galera, olha que da hora, cara. Nossa miniatura, nosso carrinho de brinquedo brasileiro, nacional. Tem som automotivo e funciona de verdade. Dá pra ver aqui, ó. Tem 3 cornetas no porta-malas. Olha que da hora. Tem 3 cornetas ali em cima. E aqui tem 2 subwoofers gigantes com marcas brasileiras conhecidas também. Os subs ali, ó, da Vulcano. Olha que da hora, galera. Um baita som e funciona as caixinhas de verdade. Funciona o grave, funciona o subwoofer, funciona a corneta. Funciona muito mais coisa, além disso que eu vou mostrar todos os detalhes. Então qual que é o segredo dessa miniatura? Ela tem várias, velho. Vamos começar mostrando pelo primeiro aqui, ó. Ó, dá uma ligada. Tem vários botões aqui embaixo e um deles, o do meio aqui, ó, ele liga o farol do carro e a lanterna traseira, cara. E não só isso, você quer desligar o farol? Tem aqui, tem esses comandos aqui. Se quiser, ele acende só o milha também. Acende o farol de milha, você quer o farol ligado junto com o milha? Também funciona. Quer desligar o milha, deixar só o milha ligado. E tem diferença de farol, tá vendo? Esse aqui é como se fosse o farol baixo, né? E esse aqui é o farol alto, mano. Olha que louco, velho. Olha que louco, dá pra deixar todos os faróis ligados. Olha que da hora. Milha, beleza. Farol baixo, vamos desligar o farol baixo. Desligou o farol baixo, agora só tá o farol alto. Vamos dar uma luz aí, ó, deixar os caras passar. Quando os caras vêm, ó, me dando farol no carro. Galera, tem farol alto, farol baixo. Tem os outros botões aqui secretos, que é esse aqui, na verdade, ó. Esse aqui são dos controles de faróis e milha, né? Esses aqui do lado acendem um som automotivo, mano. Olha que da hora, uma luz vermelha aqui dentro. E na verdade, ó, você liga e desliga. Tá vendo que tem essa diferença de luz? Olha que bacana. E tem um outro botão aqui também. Ó, ó, ó que da hora, fica a luz branca, cara. E dá pra ver aqui embaixo tem mais alguns botões, tem entrada USB, então eu vou explicar pra vocês. Por que a Roma Brinquedos não faz esse tipo de brinquedo aqui? Porque, na verdade, essa miniatura, galera, ela foi feita pelo Nathan. O Nathan, ele é um artesão, ou seja, eu encomendei um carrinho desse e ele fez tudo, galera. Colocou som automotivo, fez o carro rebaixado, fez todos esses detalhes de botões e ele fez o carrinho funcionar de verdade, que eu vou mostrar ainda no vídeo. Então o Nathan, ele é muito caprichoso, isso aqui foi feito à mão, galera. Ele adaptou o carrinho. Se vocês quiserem um carrinho desse, igualzinho, pode ser outros modelos, que eu vou fazer unboxing no canal, tem um
Uno. Tem muitos carros brasileiros, galera. Então, o telefone dele, o WhatsApp dele vai estar aqui na descrição do vídeo. Abre a descrição. Quando você expande a descrição, você tem mais informações e lá vai ter o WhatsApp do Natan. E você pode encomendar uma miniatura dessa que não é cara. Manda uma mensagem pro Natan, comenta uma miniatura com ele que vale muito a pena. Eu comprei várias. E qual que é o segredo, galera? Vamos apertar esse botão aqui, ó. Olha lá. Galera, é uma caixinha de som, velho, num carrinho brasileiro. Ou seja, ele já ligou aqui. Esse aqui é o botão que liga o rádio. E aqui tem uns botões que troca de AM, FM, play, pause. Quer ver, ó? Ó, esse aqui é o modo de rádio. Então tem rádio, FM, AM e Bluetooth. E aqui são os botões de comando, play, pause, pra frente e pra trás. Os cabos auxiliares, se você não tem Bluetooth, você pode ligar o cabo, né, auxiliar aqui, ó. Ligar no teu notebook, ligar no teu computador, sei lá, ligar no celular, no tablet. E como também veio além do cabo auxiliar, o cabo USB também. Tem aqui, ó, um USB pra você entrar o quê? Funciona celular, computador, pode colocar pendrive, pode colocar, mano, muita coisa. Inclusive tem essa entradinha aqui pra você ligar a configuração de Bluetooth do seu celular, do seu tablet, pra sincronizar junto ali com a caixinha, com o carro brasileiro. Você vem nas configurações de Bluetooth do seu aparelho e você vai vir aqui em atualizar dispositivos. Você vai ligar, né, o teu Bluetooth, tá vendo? Você liga ele, liga o Bluetooth, manda ele ser detectável, senão a caixa não vai achar. E aí você vai ver que tem BT Speaker na lista, né? Quando você atualiza a lista de Bluetooth, você vê que tem aqui o BT Speaker, você pareia, olha lá. Então conectou com sucesso nossa caixinha. Então tudo que eu fizer aqui no meu celular vai transmitir pra caixa. Então tá aí nossa miniatura com o farol ligado, com Bluetooth pareado. Então eu vou colocar no YouTube, qualquer aplicativo de música, Spotify, Deezer, você escolhe a tua playlist. E olha que muito doido, mano. É o carrinho ligado, todos os faróis milha, alto e baixo. Aqui a lanterna traseira e a luz do som, cara. Olha só, ilumina. Meu quarto inteiro tá todo apagado. O que só tá iluminando é o carrinho. Olha embaixo da minha mesa, tem as tranqueiras do meu carro, do meu Civic, que eu tô reformando. O pessoal fala que farol de palio ilumina demais. Esse aqui tá imitando da vida real. Vamos ligar aqui o milha, galera. Olha só. Milha, isso aqui é só um milha, mano. Dá uma ligada nesse milha. Farol baixo, liga as lanternas também. Farol alto, mano. Olha isso, cara. E vai me dizer que não tá socada essa miniatura. Dá uma ligada nessas rodas aqui, ó, escrito Fiat ali, o carro é cheio de detalhes, galera. No próximo vídeo, recomendem músicas aí na descrição que vocês querem que eu faça teste de grave. A gente pode fazer também uma competição entre miniaturas, comenta aí. Deixa sua nota de 0 a 10 pra essa miniatura, quais carros brasileiros vocês querem. Meloto vazando, falou!